O programa que chega junto e mostra tudo pra você está aqui no Gama. Desta vez, um acompanhamento terminou com um criminoso atrás das grades. Isso depois que ele entrou em um lava-jato, no PSU, em Ceilândia, e roubou esta caminhonete. Mas ele até tentou ir longe. Mas não demorou muito e os policiais militares conseguiram prender este homem. Brunoso, o crime foi na tarde desta quinta-feira, por volta das 2 horas e 30 minutos. O criminoso entrou em um lava-jato, onde essa caminhonete estava aguardando para ser lavada. O dono do lava-jato foi abordado por um criminoso armado, que anunciou o assalto e levou a caminhonete. A pessoa apontou a arma para ele, né, pedindo o veículo, e logo em seguida ele já foi até a nossa casa, né, nos avisar, e a gente fomos na polícia civil fazer a ocorrência e contamos também com a polícia militar, né? Graças à foto da traseira do carro, uma viatura aqui do Recanto estava patrulhando, identificou o carro através das imagens que tinha e começou a perseguição, e a perseguição, né, veio parar aqui no Gama. O carro estava passando pela DF-001 em frente ao Recanto das Emas, quando uma equipe do GETOP 47 percebeu que o veículo que passava na frente da viatura era um veículo que tinha acabado de ser roubado. Um acompanhamento começou, foi aí que o veículo entrou pela DF-480, já aqui no PRODF, entrada do Gama, ele tenta despistar a equipe policial, passando por aqui, entrando, mas acabou pegando o meio fio, onde perdeu todo o controle do veículo. Inclusive, dá para perceber, olha só, as marcas. O criminoso, depois disso aqui, ele viu que não conseguiria mais fugir dos policiais com a caminhonete, ele desceu a pé e foi em direção àquelas residências do setor leste da cidade do Gama. O indivíduo aí, autor do roubo, tentou se evadir do local, né? Correndo para dentro das quadras 45 aqui do setor leste. A guarnição GETOP 47, juntamente com o Major Alisson, subcomandante do 9º Batalhão, conseguiram capturar o indivíduo ali, conduzir a 20ª DP para as providências cabíveis. Infelizmente, né, no nosso país as leis não funcionam. Então a gente sabe que esse cara vai ser conduzido, vai responder talvez até em liberdade, daqui a pouco ele está na rua de novo, até roubando outras pessoas. E a gente fica à mercê dos ladrões, né? Infelizmente fica essa sensação de impunidade. DF alerta a real, sem caô.